Para completar
550. Chega também ao meio pista. Vítor Correia, o sétimo número 110, Diogo Oliveira, o oitavo número 72, Paulo Paulo Júnior. Thank you.
chega à meta e ultrapassa o número 110. Júlio Oliveira assume a 6ª posição. Thank you.
Diogo, peraí. Agora vais fazer o resto do percurso soft, vais ver que fazes sem estressar. Ok. Não.